Eu lembro a reta final da temporada passada, mais ou menos essa época do ano, né? A gente classificado para a próxima Libertadores, a gente vindo de uma campanha de final de Libertadores e se tinha uma expectativa muito grande que com os reforços certos. O Atlético ele realmente poderia novamente brigar pela Libertadores e brigar pelo campeonato que ele quisesse, já que o nível de competitividade mesmo não jogando um grande futebol na temporada passada ele foi muito bom. A gente sabia que a gente tinha um time muito bom e os reforços potencializariam tudo que a gente tinha construído. A gente ficou esperando, a gente ficou esperando, a gente começou a apurar com o tal, não tinha nada, começou a parar com o tal, não tinha nada. Aí a gente criou o projeto lá, eu, Furlanho, Fusqueta, o Camisa 39, não apareceu nenhuma negociação para a gente apurar. E no final das contas, naquele momento, pareceu que o Atlético ficou satisfeito com o que tinha e acreditou que a sequência de trabalho ia ser suficiente para fazer o Atlético dar o salto que se imaginava para ir sim brigar por tudo o que ele queria e mais um pouco. Foi um pouco frustrante, porque a gente sabia que a gente precisava de reforços. A gente precisava de lateral direito, a gente precisava de zagueiro, a gente precisava de posições até parecidas com o que a gente pre precisa hoje. Até porque hoje a gente precisa basicamente de todas as posições possíveis. E o que, que aconteceu? O Atlético até manteve a base, alguns jogadores saíram ao longo da temporada, o Atlético perdeu muitos jogadores por lesão. Só que a questão não foi sobre o Atlético. A questão foi sobre o campeonato brasileiro, o futebol brasileiro como um todo. Porque a gente. Basicamente fez a mesma campanha que a gente fez no ano passado, essa temporada no, no futebol brasile, no Campeonato Brasileiro. Só que, primeiro, a gente viu muita gente crescendo, a gente viu outros times que não são os times do G4 ganhando as Copas, ou os times do G6, e o Atlético ele ficou num nível parecido. Então o campeonato subiu, o Atlético ficou. E o que, que seria o fator providencial para o Atlético subir? junto ao campeonato mais difícil dos últimos tempos os reforços que a gente ficou esperando se o Atlético tivesse o um elenco mais completo provavelmente sentiria menos as lesões sentindo menos as lesões o que é que teria acontecido acho que a gente teria conseguido pontos que acabaram ficando pelo caminho o Atlético ele tem novamente a oportunidade de não ficar para trás não ver o futebol brasileiro não ver os adversários deixando ele para trás porque foi o que aconteceu essa temporada. O Bragantino deixou o Atlético para trás, o Grêmio deixou o Atlético para trás, e o Atlético ele ficou ali. Só que ter ficado para trás custou caro para o Atlético. Não estar numa Libertadores custa caro para o Atlético. Uma temporada de decepções custa caro para o Atlético. Imagina como seria as noites de Libertadores dentro da Arena da Baixada no centenário do clube imagina como seria algo especial só que o Atlético não vai ter isso Então a partir do momento que a gente entende que o clube errou e eu tenho certeza que internamente também se entende que, que, que aconteceu um equívoco que o Atlético ele poderia ter sido mais agressivo no mercado ao ponto de acompanhar eh, esses elencos que se incorporaram mais e acabaram sendo mais recompensados ao longo da temporada a gente espera que o Atlético não cometa os mesmos erros para 2024. O Atlético ele não vira temporada classificado para Libertadores. O Atlético não vira temporada com um grande time. O Atlético ele começa 2024 muito pior do que ele começou 2023. Então, de alguma maneira, eu acho que tem que ser até proporcional. Se a gente precisa de mais para 2024, a gente precisa ir mais no mercado. Quanto pior a gente tá, mais a gente precisa ir no mercado. Então esse papo, e se o Atlético não reforçar, não é que ele vai brigar por Libertadores, ele vai ficar mais no meio da tabela. E se não se reforçar de novo, vai ficar na parte de baixo. Então, em alguns momentos, reforçar é condicionar um cenário que já é positivo de maneira mais positiva ainda. A partir do momento, a partir do momento, que a gente entende que a gente precisa de reforços para competir minimamente, o papo tem que ser outro. Ou o Atlético se reforça, ou o Atlético se reforça. Não tem meio termo. Sabe? Não tem, ah, mas e se a gente mantiver a base? Não. Se a gente mantiver a base, a briga vai ser diferente. A base do Atlético é insuficiente. Eu não tô falando da categoria de base, é a base que permaneceu. Ah, Thiago, mas você não vive falando que o time do Atlético é bom, tem boas peças. Tem peças muito boas, inclusive. Cara, eu adoro o Bento e o Link. Eu gosto do Kaká. Eu gosto do Thiago. Eu, porra, amo o Esquivel, Eu acho o Fernando bom no lateral. Eu gosto do Eric. Eu amo o Fernandinho. Porra, eu, eu acho o Bueno muito bom. Eu acho o Zapelli excelente. Eu adoro o Christian. Eu acho que o pode Coelho podem ser peças úteis. Eu gosto do Pablo. Isso tudo, para mim, eu acho que já é uma boa base ali de 12, 13, 14, 15 peças pra se formar um elenco. Porque tem um Kaique Rocha, tem um Moura que a gente entende que podem ser jogadores de reservas. Mas no fim das contas, a gente espera que o mercado seja o início do salto. Porque eu entendo completamente que não é só o mercado de transferências que vai condicionar a temporada do Atlético. Eu entendo completamente que não é só o mercado de transferências que vai dizer é, em relação a que o Atlético vai brigar na temporada. E não pode ser só o mercado de transferências. O mercado de transferências é um passo. Precisa ter um grande trabalho de um treinador, precisa ter, enfim, todo, todo o clube funcionando para que esses reforços cheguem bem, a base receba esses reforços bem e, dentro de um modelo de jogo, esses caras respondam. Mas o que eu posso falar, sem dúvida nenhuma, é que sem reforços a gente não chega a lugar nenhum. Que sem os reforços vai ser mais uma temporada de queda. E o Atlético ele demorou tanto, se esforçou tanto, planejou tanto. Para chegar no topo do futebol brasileiro e chegou, teve um momento que era Flamengo, Palmeiras e Atlético, os clubes mais vencedores do Brasil. Não faz sentido regredir. Ah, mas está esperando a SAF. Cara, o último Campeonato Brasileiro mostrou. Sabe aquele cara que faz assim? Os vídeos fazem assim? É, é, ele mostrando algo óbvio? Cara, a gente chegou na última rodada do Campeonato Brasileiro com duas SAFs que, que investiram mais de 100 milhões brigando para não cair. A gente teve SAF rebaixada. Inclusive da cidade. Então, assim, se o Atlético ele aposta todas as fichas na SAF, eu tenho uma grande notícia para o Atlético. SAF não enche 100% a barriga. SAF não é o, o, o fator que, que, que condiciona um time brigar ou não por títulos. A SAF pode potencializar. Então, assim, a informação que eu tenho é que o Atlético, depois da saída do Alexandre Matos, passou uns dias e agora ele realmente está no mercado. Que o clube agora ele vai começar a ser mais agressivo. Eu espero. Porque eu acho que é a única maneira do clube brigar por títulos na temporada que vem. É a única maneira do clube voltar a, a caminhar junto aos clubes que ele quer caminhar. O Atlético não quer caminhar junto a clubes de meio de tabela. O Atlético quer caminhar junto aos protagonistas. E assim, reforço. Reforçar não é contratar, é se reforçar. É ir no mercado. E, e, e trazer a gente boa, tipo, ah, mas não tem o Alexandre Matos, não tem o nosso grande negociador. O clube tem que ter um plano B para tudo. Parte do planejamento é ter plano B. A gente reclamou que o Atlético ele não teve planejamento em 2023, porque nos percalços da temporada não tinha plano B. A gente perde o Alexandre Matos, beleza, uma perda significativa. Mas e aí, quem é o plano B? Lara? Aguinaldo? Não sei, mas tem que ter. Tem que ter. A gente elogia tanto a diretoria do Atlético e a gente espera que ela esteja preparada para isso. Valeu? Tamo junto, é nós.